o último sopro. Aí, o Diabo fez esse som pra você e pra toda a galera aí. Pra todas as bandas que tocaram aí hoje sem radicalismo, entendeu? Um abraço pra todo mundo aí. Último som, vamos regaçar. Valeu, pessoal, aí, desculpa aí, tá tocado. Valeu mesmo, de coração aí. Um abraço pra todos aí.